na estação que mais floresce no reino, é mister que a discussão para notáveis empreendimentos. Santas tardes, meu bom povo! Como já é sabido por todos, é a aldeia! Tem aqui umas maminhas aqui todas bonitinhas. Chega de lá, ficou muito bem. Muito bem mesmo. O cara acaba aqui. Thank you.
agradecer, antes de mais, às associações.